Olá, estudantes do nono ano, espero que vocês estejam bem, né? Nós estamos então iniciando aí mais uma semana de aulas e, como vocês já sabem, nós começamos a nossa aula então com o momento do pós-aula, né? Onde a gente vai estar fazendo a correção das atividades da semana anterior, referente aí no caso aos estudos da genética de Mendel, a hereditariedade e os conhecimentos genéticos. Então, verifiquem aí no caderno de vocês se está tudo certinho, né? Caso fique alguma coisa errada, vocês arrumem ou complementem se for necessário, tá bom? E se ficar alguma dúvida, vocês me mandam mensagem no privado que eu atenderei a cada um de vocês. Então, a primeira questão diz o seguinte: dê o significado dos conceitos abaixo relacionados à genética. Então, a letra A, conceito de alelo. Então, nós sabemos, né, que os alelos são formas alternativas de um determinado gene e ocupam o mesmo loco em um cromossomo homólogo. Então, esses alelos são segmentos de genes, né, que carregam as características dos seres vivos. A letra B, alelo dominante. Então, alelo dominante, o nome já indica, né? É aquele que eles sempre vão estar em pares, mas no caso do alelo dominante, é aquele que sozinho, né, só tendo um dominante, ele consegue expressar a determinada característica. E aí nós temos a observação, né, que o alelo recessivo, ele só consegue expressar as características se eles estiverem impares, então dois alelos recessivos juntos, enquanto que o dominante, apenas um já basta. Homozigoto, esse homo vem de igual, né? Então são aqueles que possuem dois alelos iguais para um caractere, né? Ou uma característica, esse homo é de igual. Depois nós temos heterozigoto. Hétero é de diferente, então é aquele que os alelos para determinada característica são diferentes. Homo igual, hétero diferente. Genótipo, né? Genótipo vem de gene, então ela vai se referir à constituição genética do indivíduo, ou seja, os genes, né, os alelos que ele possui. E fenótipo, ele vem, né, da interação ali do genótipo com o ambiente. Então vem da parte das características externas, né? Que a gente consegue observar, por exemplo, a pigmentação da pele, que pode variar aí caso a pessoa, por exemplo, tome sol, certo? Na pergunta de número 2, nós temos ali: qual é o tipo sanguíneo do sistema ABO que pode? Letra A, receber transfusões de todos os outros tipos sanguíneos. Nós vimos, né, que o receptor universal é representado pelo sangue do tipo AB positivo. Nós temos quatro tipos de sangue, né? AB, A, B e O, sendo eles positivos ou negativos, né? Então, o receptor universal seria o AB positivo. E letra B, doar sangue para todos os tipos sanguíneos. Nós vimos, né, que o doador universal é o sangue do tipo O negativo, certo? Pergunta de número 3: como técnicas de manipulação do material genético podem ser úteis para a agricultura e para a medicina? Então, nós vemos, né? Isso é até utilizado aqui no estado, na cultura da soja, no, na cultura do milho, por exemplo, que essas técnicas de manipulação, né, faz com que tenha o desenvolvimento de plantas que são resistentes a pragas, né? E nós temos, no caso da medicina, os medicamentos que são produzidos por organismos que são geneticamente modificados. E nós temos também a terapia gênica, que ajuda no tratamento de doenças. Ok? Pergunta de número 4. Um criador de peixes ornamentais cruzou um macho azul com uma fêmea vermelha de linhagens puras para essas características. Ele observou que todos os filhotes eram vermelhos e se decepcionou, pois tinha mais interesse em vender os peixes azuis. Ao pesquisar mais sobre o tipo de herança da cor desses peixes, descobriu que essa é uma característica que apresenta padrão de herança semelhante ao da cor das ervilhas de Mendel. Daí diz lá, letra A, como você explicaria ao criador o que ocorreu? Então nós sabemos, né, de acordo aí com os princípios de Mendel, que se ele cruzou o vermelho com o azul e nasceu só vermelho, a cor vermelha, ela é dominante e a cor azul ela é recessiva. E daí, como o casal de peixes era puro, um para o azul e outro para o vermelho, os descendentes então foram híbridos, né? Misturou o azul com o vermelho, mas pelo fato do vermelho ser dominante, ele se sobressaiu.
Letra B. Que indicação você daria para que ele obtenha peixes azuis? Então, o que o criador teria que fazer? Pegar os filhotes que nasceram, né, nesse cruzamento dos animais puros e cruzar entre eles. Então, se o criador cruzar os dois peixes híbridos, ele vai obter filhotes vermelhos e filhotinhos azuis. Lembrando que o que tem a característica dominante, que é o vermelho, nascerão mais peixes, tá certo? Última pergunta aqui, pergunta de número 5. Explica o que são transgênicos. Então, nós vimos, né, que os transgênicos são os organismos geneticamente modificados, né, que tenham seus genes manipulados para expressar ou ressaltar características de interesse. Então, lá no laboratório, faz a mistura do material genético de um ser vivo com o outro para que de uma determinada característica possa ser ressaltada. Tudo bem? Então, eu espero, né, que vocês tenham acertado todas as atividades. Caso fique alguma dúvida, né, vocês podem me procurar no particular, que eu estarei atendendo. Do mais, né, boa aula. Eu espero vocês na nossa aula teórica. E até logo. Tchau, tchau.